Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Nubank. Mais um ano, mais uma vez, prejuízo estrondoso. Nubank tem prejuízo líquido de 45 milhões no primeiro trimestre. Janeiro, fevereiro, março. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, como todos os anos estamos fazendo, a gente vem trazendo todas as notas referentes aos lucros e prejuízos que o Nubank vem gerando aí durante a sua jornada de existência. E mais uma vez, o Nubank tem o seu prejuízo aí referente ao trimestre. Vamos dar uma olhadinha na matéria e destrinchar juntos referente a esse tema. Veja, o banco fechou o mês de março com 59,6 milhões de clientes no Brasil. No México e na Colômbia, a alta foi de 61%. Ante mesmo período de 2021. O Nubank reportou na segunda-feira, 16 de maio de 2022, um prejuízo líquido de 45,1 milhões no primeiro trimestre de 2022. O valor corresponde a uma melhora de 9% na comparação com o prejuízo de 49,4 milhões de dólares em janeiro, fevereiro e março do ano anterior. Em número de clientes, o banco registrou crescimento de 5,7 milhões no trimestre e fechou o período com um número recorde, 59,6 milhões de clientes no Brasil. México e Colômbia, isso representa um crescimento de 61% em relação ao mesmo período do ano passado. Esse foi o trimestre mais forte na história do Nu. Alcançamos cerca de 60 milhões de clientes e uma taxa de atividade recorde, 78%. Nossa fórmula de geração de receita ajudou a impulsionar o resultado trimestral, que alcançou o valor recorde, 887 milhões. Crescimento de 226% comparado ao primeiro trimestre de 2021. Com baixo custo de aquisição de clientes, aumento da receita por cliente e redução de custos de serviço, comemorou David Vélez, fundador e CEO da companhia. O Banco Digital também informou o lucro bruto, 294,1 milhões de dólares no período, alta de 131% comparado aos três primeiros meses de 2021. O lucro ajustado líquido, menos reservas legal de contingência, foi de 10,1 milhões nos três primeiros meses do ano, ante um prejuízo líquido ajustado de 11,9 milhões no primeiro trimestre de 2021. Com um crescimento de 400% em crédito pessoais, a carteira de crédito Nubank terminou março em 3,1 bilhões de dólares, alta de 343% em 12 meses, segundo o balanço. A receita média por cliente ativo atingiu 6,7 dólares, um aumento de 63%, a taxa de atividade subiu 78% e o número de clientes ativos totalizou 46,5 milhões. Nossa carteira de crédito teve expansão significativamente superior à do mercado e manteve níveis de qualidade saudáveis. Esse resultado é fruto do nosso avanço, modelo de risco e de nosso portfólio de crédito disciplinado e resiliente, especialmente considerando as condições macroeconômicas atuais, completou Vélez. Já a taxa de inadimplência, atrasos superiores a 90 dias, do Nubank ficou em 4,2%, alta é de 0,7 ponto percentual ante o quarto trimestre de 2021 e 1,5 ponto percentual se comparado ao primeiro trimestre do ano anterior. Diante desse cenário, o banco reforçou a previsão para devedores duvidosos em 35% para 921 milhões de dólares nos três primeiros meses do ano. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também.
Como vem acontecendo com os grandes bancos também, já mencionei aqui Santander, Itaú, Bradesco, outros bancos, os PDD desses bancos vieram de uma forma a evoluir, né? A provisão dos devedores aconteceu que o mercado ele teve a situação aí da inadimplência, muitos clientes começaram a usar os cartões de forma exagerada, sem ter o conhecimento, a causa do uso com consciência, né? E muitos acabaram se endividando. É uma febre no momento você falar em ter um cartão de crédito bom, né? Um cartão com bons limites e tudo mais. O que nós sabemos do Nubank é que os cartões que são liberados não têm grandes limites. Então o impacto referente ao PDD pode ter ajudado o Nubank de não ter uma explosão aí na sua provisão de devedores duvidosos. As perdas do Nubank poderiam ter sido maiores se eles não tivessem um controle rigoroso referente ao crédito que é dado aos seus clientes. Então, neste caso, observa-se realmente que o Nubank tem nas suas mãos o controle referente à área financeira, aí, no caso do crédito consciente para com o seu cliente. Sabemos que muitos clientes querem crédito, mas muitos não sabem trabalhar com crédito. Então, quando você vê esse modelo estatístico do Nubank, que é liberado 50, 100, 200, 300 reais, depois o cliente ele tem que mostrar que ele é apto a ter mais crédito, ele é apto a saber usar o crédito, o Nubank vai trabalhando os modelos aí, conforme vai liberando aos poucos para os seus clientes. Mais uma vez, essas perdas do Nubank poderiam ser maiores se eles não tivessem o controle realmente rigoroso aí, junto à área de crédito. A inadimplência está aumentando muito, a inadimplência ela aumenta baseado às pessoas que não têm o controle financeiro. E aqui no canal a gente prega muito isso, né? Usar com consciência o seu cartão de crédito. Usar com consciência o seu cheque especial. Pedir um cartão de crédito bom, adequado ao seu perfil. E assim trabalhar ele dentro das margens de segurança. Vocês viram que o Nubank tem mais de 60 milhões de clientes na base e 45 milhões aí, estão ativos. Né? Ou seja, 45 milhões de clientes estão usando o cartão, a conta do Nubank, ativamente junto à fintech, né? Pois bem, pessoal, mais uma vez o Nubank aí com prejuízo calculado, sabendo que isso ia acontecer, baseado a todas as estratégias que ele teve durante o ano aí e a projeção que eles fizeram do ano passado para este ano aí, certo? Mais uma vez trazendo para vocês a matéria aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda sobre o Nubank, sobre o prejuízo do Nubank 2022 no primeiro trimestre. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então. João Manilha, um grande abraço. Luiz Carlos, um grande abraço. Gabriel Sá, um grande abraço. Davi Nascimento, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.